Olá, meus queridos, e estamos aqui hoje para mais um exercício de desenho do Estúdio Nabitar. Olha lá, Round 6, a chamada desse vídeo é isso. Aonde, gente, o Round 6 pode ajudar a gente a desenhar melhor? Antes de eu contar para vocês que exercício que é esse que eu tirei dessa série, eu quero dizer para vocês que eu já estava esperando essa série já faz um tempo, tá? E eu tenho uma informante na Coreia, de vez em quando ela me manda notícias muito interessantes. Se você também quiser saber da vida da Coreia, saber como é que faz para estudar na Coreia, se você quiser se informar dessas coisas todas, entra lá no Instagram da Lia na Coreia. E aí vocês vão ter muita informação. E há um tempo atrás ela me mandou, professora por quê? Porque ela foi minha aluna, hoje é minha colega, tá fazendo mestrado na Coreia de Artes, e ela mandou, professora, assiste Round 6. Então, ia sair na Netflix e ela me mandou, tem um amigo que trabalha nessa série. Eu, dorameira, adoro as coisas, né, da Coreia, fui lá assistir e tive essa ideia bem legal sobre três elementos visuais, tá? Então, nós vamos estudar os elementos visuais com esse exercício e você vai perceber que dá para tirar grandes ideias de diversas coisas. Muita reflexão, muitas ideias legais, muita coisa para se pensar e o exercício saiu. Então calma aí que o exercício vem vindo, me segue com calma que a gente vai te explicar como que a gente pode estudar tridimensionalidade, elementos, forma com os elementos oferecidos pela série. Vamos lá comigo. Então, pessoal, sem dar nenhum spoiler, vou te contar só uma coisinha inicial sobre essa série. Há pessoas convidadas para um jogo e essas pessoas recebem um cartão. E esse cartãozinho que eles recebem tem essas formas, o triângulo, o círculo e o quadrado. Pensando nas três formas, eu parto da seguinte ideia. Tudo no desenho começa com um ponto. Então, quando o ponto começa a se movimentar, eu formo, então, uma linha. O ponto é uma linha em movimento. Então, isso já foi conversado muitas vezes lá nas minhas aulas de geometria, né? Eu aprendo, então, que o ponto é uma linha em movimento. E essa linha é o nascer de todos os meus desenhos, tá? E quando eu começo a trabalhar as linhas, eu, então, começo a delimitar espaços vazios com formatos. Então, é a primeira ideia que eu tenho sobre forma. Um triângulo, né? Um quadrado e um círculo são três formas, né? Que tem, na verdade, um vazio. Elas são formatos fechados dentro de um espaço plano, né? Que tem um vácuo. Por quê? Porque elas são formas desenhadas num papel e essas formas, então, elas têm o nome de formas, né, ou elementos visuais, mas que são bidimensionais. Então, bidimensional é o meu desenho tradicional, né? O grande desejo das pessoas que desenham é fazer com que o desenho tenha e crie uma ideia tridimensional. Quando eu estou no papel, eu tenho altura e largura das minhas formas. Todos eles são formas bidimensionais. E o meu desejo é o quê? Que eu consiga fazer com que essas formas deem a ideia de tridimensionais. Nós vivemos num planeta tridimensional. Tudo no nosso planeta tem altura, tem largura, mas tem uma dimensão, não é? Ocupa um espaço onde eu consigo perceber uma massa, um volume e um caminhar. Ocupa um espaço onde eu posso transitar. Então, isso é a ideia de tridimensional que esse exercício vem propor. Nós vamos pegar aí agora os três elementos e fazer exercícios para que eu consiga visualizar esses elementos de uma forma tridimensional. É o desejo de que hoje está tão moderno a questão do desenho realista. Por quê? Porque você pode até quase que pegar, né, as coisas que você está vendo no desenho. Então, no desenho, no papel, onde eu tenho altura e largura, com esses exercícios de formas, eu vou tentar exercitar a ideia de tridimensionalidade. E com isso eu vou estar melhorando o meu traçado, né? Manualmente eu vou usar o meu traçado de uma forma melhor. Eu vou usar a minha visão, com certeza, melhorando a minha forma de ver as coisas, que é muito importante, né? Dar uma olhada, como será que eu enxergo
as coisas. Então eu vou trabalhar também a minha visão, né? E nesse exercício eu vou trabalhar também a textura, como usar os grafismos, as hachuras, os sombreados. São essas três oportunidades de aprendizado que esse desenho vai oferecer. Então vamos lá para a prática agora. Vamos lá, pessoal, fazer com que as nossas formas se tornem tridimensionais. Então vou começar com um círculo. Para eu fazer o círculo, eu vou usar um lápis 4B, tá? Eu já vou usar o mais forte aqui para você poder enxergar. Coloco o lápis bem em pé e vou começando a circular de uma forma bem tranquila, sem usar a borracha, tá? E vou dando uma olhada, vou dando uma inclinada, tá vendo, ó? E vou fazendo esse exercício de círculo. É muito importante que a gente faça diversos círculos. Então, repita, né, no papel, para aprimorar o meu traço, repita círculos, diversos círculos. Depois que você tiver feito diversos círculos e achar que realmente valeu, eles estão ficando realmente mais circulares e menos com cara de ovo ou de uva passa, né? Que eu costumo brincar. Então, você já tem um círculo. Ah, mas o seu fica bom, é mais fácil, parece que você faz com facilidade. Porque, gente, eu exercito há mais de 45 anos, né? Então, acho que agora já é hora de ter aí uma musculatura nessa questão de traçados. Bom, então agora vamos ver a ideia de tridimensional, tá? Então, eu vou acertando aqui, ó, e começo a preencher, então, o vazio e o vácuo, tá bom? Então, eu vou fazer isso com o círculo e você me segue aí que eu vou te mostrando que com traçados circulares, sempre circulares, você vai dando a ideia de esfera. Então, o seu círculo vai se tornar uma esfera. Então, esse é um treino muito legal para você começar a praticar para que seus desenhos tenham uma cara de um desenho tridimensional. Então, eu vou dando uma massa nessa esfera, ok? Me segue aí, então.
acredita, coisas muito legais no seu desenho, tá? Você vai começar a ver de uma forma diferente a tridimensionalidade. Você vai começar a ver a profundidade das coisas, a massa das coisas. Tem alunos que me dizem, eu consigo desenhar de um lado de um jeito e do outro eu tenho dificuldade. Então esse exercício dá pra gente uma visão mais ampla de como fazer os dois lados iguais. Você viu que eu não usei régua, eu normalmente vou acertando os riscos, esse é o grande exercício. Então você trabalha com a mão, a tonalidade das sombras, você vai aprender achuras, né, que é os diversos traçados compostos para formar também a ideia de sombra, luz e sombra, a forma de fazer algumas luzes com a borracha. Então são pinceladas de exercícios que você deve pegar o vídeo, parar um pouquinho cada etapa e vai desenhando o que você consegue, ok? Comenta aí se você gostou dessa aula, gostou da minha ideia. O seu comentário me alegra e me ajuda muito a fazer novas aulas com qualidade para você. Me acompanha, se inscreve nesse canal e tem muito mais coisa legal para você já já. Até mais!